O que você quer da sua vida? A grande maioria das pessoas, quando questionadas sobre o que querem das suas vidas, ou se a sua vida está conforme ela quer, a grande maioria delas vai dizer que ela almeja coisas melhores para a sua vida. Ela quer ganhar mais, poder sustentar a sua família, dar um conforto melhor para a sua família e para si mesmo. Ela quer colocar os seus filhos em escolas melhores, escolas que sejam mais estruturadas, querem levar seus familiares para viajar. A grande maioria das pessoas almeja isso, quer isso para sua vida, quer um conforto melhor, quer ganhar mais, quer estar bem de saúde. Mas ao questionar as pessoas o que verdadeiramente elas querem, qual o seu propósito de vida, elas simplesmente, a grande maioria delas, não sabe na realidade o que quer. Não sabe a quantia exata que quer ganhar por mês, não sabe qual profissão quer seguir, qual seria a profissão do seu sonho se pudesse exercer qualquer profissão que quisesse sem se preocupar com dinheiro. Então, essa é a grande pergunta para a maioria das pessoas. E a resposta, ela está em vários livros que falam sobre lei da atração, sobre poder da mente, sobre prosperidade. E eu tenho aqui em minhas mãos um deles que é o The Secret, O Segredo. Você já deve ter ouvido falar, né? Um livro teve milhões de cópias vendidas, o livro da Rhonda Byrne. E, para quem não sabe, o livro que inspirou ela a escrever esse livro, e que após escrever esse livro e ter milhares de exemplares vendidos, se tornou um filme, né? Foi feito, então, um filme do The Secret em DVD, e eu aconselho, é muito bom. Porém, ele fala apenas sobre uma das leis do universais, que é a lei da atração. E existem mais 11 leis, são 12 leis do universo, que você tem que trabalhar com algumas delas para você conseguir os seus resultados. Porém, o assunto de hoje é como você descobrir o que verdadeiramente você quer da sua vida. Descobrir verdadeiramente qual o seu propósito de vida. Se você não me conhece, eu sou o Anderson Marques, tenho esse canal Progredindo na Lei, falo sobre a lei da atração, sobre o poder da mente, tudo que envolve desenvolvimento pessoal, eu estou postando aqui nesse canal. E se não é inscrito no canal, já se inscreva, ative o sininho das notificações para ficar por dentro dos conteúdos que eu postar. E se você quer descobrir como encontrar o seu propósito de vida, como encontrar verdadeiramente o que você quer da sua vida, então eu vou ler aqui a página 47 do livro The Secret, que é uma fala de Bob Proctor. Bob Proctor diz assim: o que você quer de fato? Sente-se e escreva numa folha de papel usando o presente do indicativo. Você poderia começar assim: eu estou tão feliz e grato neste momento que. Então, explique como você quer que sua vida seja em qualquer área. Você tem a oportunidade de escolher o que quer, porém deve ter certeza do que quer. Esse é o seu trabalho. Se você não tiver certeza, a lei da atração não poderá lhe proporcionar o que quer. Você estará emitindo uma frequência confusa e só atrairá resultados confusos. Talvez pela primeira vez na sua vida, formule aquilo que realmente quer. Agora que você sabe que pode ter, ser ou fazer qualquer coisa e que não existem limites, o que você quer? Pedir é o primeiro passo do processo criativo. Portanto, faça disso um hábito. Sem precisar fazer uma escolha, se precisar fazer uma escolha e não souber o que fazer, peça. Você jamais deveria ficar confuso a respeito de nada em sua vida. Simplesmente peça.
Então, essa fala do Bob Proctor, ela nos dá uma ideia de que a principal e o primeiro passo a ser dado é você decidir o que quer. A grande maioria das pessoas, eu volto a falar, a grande maioria das pessoas, elas sabem que querem algo melhor, mas não sabem verdadeiramente aquilo que quer. Para sua mente, para o seu subconsciente, ele filtrar e começar a lhe dar direções para onde você deve ir, você primeiramente tem que saber o que quer. Pois sabendo o que quer, você vai ter foco, você vai pensar naquilo 24 horas por dia. Você vai dormir pensando naquilo, você vai acordar pensando naquilo e automaticamente você vai ter a energia que é preciso para buscar aquilo. Você tem que verdadeiramente querer ter aquele sentimento dentro de você que vai impulsionar você a correr atrás. E a partir do momento que você vai em busca do seu objetivo vem na sua direção, na mesma proporção, né? Isso é física quântica. Então, é basicamente isso que eu queria explicar para vocês. Espero ter contribuído de alguma maneira, né? Digo novamente, se não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações. Se gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo, para que mais pessoas tenham acesso a esse conhecimento. E eu deixo aqui meu agradecimento se você ficou até o final, é porque de alguma maneira eu pude acrescentar alguma coisa de conhecimento em sua vida. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!